através do profeta, declarou Deus: e acontecerá nos últimos dias, diz o Senhor, que derramarei do meu Espírito sobre toda a carne. Vossos filhos e vossas filhas profetizarão, vossos jovens terão visões e sonharão vossos velhos. Até sobre os meus servos e sobre as minhas servas derramarei do meu Espírito naqueles dias e profetizarão. Hoje se cumpre esta palavra. Vivemos dias em que o Espírito Santo de Deus se manifesta em toda parte. O Espírito Santo levanta um povo para Deus, preparando para os dias do fim. Através deste operar do Espírito, vidas são transformadas, o Evangelho é vivido, o Senhor é louvado e a Igreja é restaurada. Ó Espírito Santo, venha operar mais neste mundo, levando vidas a conhecer Cristo, levando vidas a viver em Cristo. Prepara um povo que lhe seja fiel. Testemunhe seu nome com poder. Conduz o povo do Senhor ao mais completo louvor, à mais pura adoração, em espírito e em verdade. Sabe, meus irmãos, eu também errei muito, mas eu tenho uma alegria na minha alma, é o reconhecer meus erros, minhas fraquezas, reconhecer minhas misérias, reconhecer minhas iniquidades e colocar diante de Deus, e assim como Davi,
como Paulo, poder me expressar com sinceridade e verdade, e diante de Deus, repetir as palavras que Davi disse no Salmo 17. Eu levo você lá no Salmo 17 e dizer para você, não sei se alguma vez você já orou assim, mas preste atenção. Ouve, Senhor, a minha humilhação. Ouve as minhas culpas, Senhor. Ouve os meus pecados, as minhas iniquidades, a minha transgressão. Eu te peço perdão, tem misericórdia, compaixão de mim. Atende o meu clamor. Dá ouvidos, ó Deus, Pai das misericórdias e o Deus de toda a consolação. Dá ouvidos à minha oração, que não é feita com lábios enganosos. Tu sabes tudo da minha vida, meus pensamentos, meus sentimentos, meus desejos e vontade. Tudo aquilo que eu faço, como faço, eu confesso. E no nome de Jesus coloco diante de ti. E sei que não tenho sido falso nem mentiroso perante o Senhor. Pelo contrário, tenho reconhecido, assim como Paulo, o miserável homem que eu sou, necessitado, sentindo as minhas misérias, lamentando, chorando, convertendo o meu riso em pranto e o meu gozo em tristeza, e te pedindo com sinceridade de coração que saia a minha sentença diante do teu rosto, Senhor, a fim de que eu veja a minha condenação agora, meus erros, minhas culpas, minhas iniquidades, transgressões, e vendo, podendo reconhecer, reconsiderar, me arrependendo e em busca da minha regeneração e diante do teu rosto, te pedindo que atenda os teus olhos à razão. Eu sei o que sou e como sou. E sei que a cada dia o Senhor prescruta, sonda e prova o meu coração. O Senhor me visita toda noite, todo dia, toda hora, todo instante. Conhece o meu assentar, o meu pensar, meu sentir, ainda que não haja uma palavra em meus lábios, tudo sabe, Senhor. Não há nada que eu possa esconder de ti. Também não posso fugir da tua presença. Para onde me irei do teu espírito? Tu sabes todas as coisas. Tu me examinaste e me examina todos os dias. Mas o Senhor não acha nada em meu ser, porque tudo eu coloco para fora. Eu não deixo nada guardado e não quero guardar nada, nenhuma malícia, nenhum engano, nenhuma impureza dentro do meu ser. Eu quero ser limpo, lavado, purificado, remido no sangue do Cordeiro Imaculado, Jesus Cristo. Quero as minhas vestes lavadas no sangue do Cordeiro. E assim os meus irmãos e toda a igreja lavada, remida, porque a hora se aproxima que nós temos que estar prontos. Eu não quero que o Senhor haja dentro do meu ser amargura, ou ressentimentos, mágoas, tristezas, rancores. Eu renuncio tudo isso na minha vida. Renuncio à vaidade, ao orgulho, à jactância. Renuncio à soberba, à altivez que se levanta contra o teu conhecimento. Eu renuncio à vaidade deste mundo, à avareza, a desobediência e submissão. Eu renuncio em nome de Jesus à morte, o espírito do engano, o espírito da mentira, o falso entendimento. Eu renuncio em nome de Jesus, Senhor, à riqueza e à glória deste mundo. Eu prefiro continuar sendo humilhado, escarnecido. Quero padecer contigo, sofrer com o Senhor pelo seu corpo que é a igreja. E assim como Paulo, como Davi, o que eu penso,
A minha boca não transgredirá, Senhor. Eu não quero mais medir, julgar e condenar quem quer que seja, aonde quer que seja. Quanto ao trato dos homens, Senhor, pela palavra dos teus lábios, me guardarei das veredas do destruidor, que é a murmuração. Me livre da murmuração, Senhor. Me livre da raiz de amargura. Em nome do Senhor Jesus, guarda os meus lábios da morte, do engano, da falsidade e da mentira. Em nome do Senhor Jesus Cristo, e assim como Paulo, Senhor, da sua sinceridade, a sua verdade, escreveu para aqueles irmãos de Coríntios e disse a eles: por isso vos escrevi também, assim como hoje estou gravando, pregando a todos os irmãos também, para, por essa prova, saber se sois obedientes em tudo. Com humildade ele disse: a quem perdoardes alguma coisa, também eu. Porque o que eu também perdoei, se é que tenho perdoado, por amor de vós o fiz na presença de Cristo. A transformação de Paulo foi profunda, foi algo simplesmente esplendoroso. Nesse momento, ele tinha a certeza de que tinha que defender a integridade da igreja. A congregação precisa se disciplinar e saber como disciplinar as pessoas que erram, que pecam, mas sobretudo visando restaurá-las e restaurar a todos, não com severidade, que o pecador perca de vista a esperança da salvação, a esperança da misericórdia, da compaixão, da caridade, da piedade de Deus, mas que tenha certeza de permanecer desfrutando da fraternidade, mas também desfrutando da comunhão. Senhor, me coloco diante de Ti, coloco a igreja, porque todos têm o direito de se arrepender, de vir rever sua situação, considerar, reconsiderar, reconhecer e sinceramente lamentar pelo que fez. Assim como eu também lamento, como Paulo também lamentava. E todos, na certeza de que têm o direito de ser perdoado, de ser consolado pelo Espírito de amor. E isto é possível através de nós mesmos, que somos seus representantes. Nós não te representamos só pregando a palavra para a condenação de ninguém, porque o Senhor não condenou. O Senhor veio para absolver. E o Senhor nos deu o ministério da reconciliação. E é nesse ministério que eu quero permanecer, na reconciliação de todos, na restauração do culpado. E com o espírito de mansidão, levá-lo a compreender e a se redimir, e sentir tristeza com sinceridade, e repudiar o mal que fez, e se voltar para Deus através da sua palavra, porque nós temos obrigação de zelar pela reputação do Senhor, pelos propósitos que o Senhor tem para a sua igreja. O Senhor disse: se nós cremos na sua palavra, se nós permanecermos na sua palavra, verdadeiramente seremos seus discípulos. E então conheceremos a verdade, e a verdade nos libertará. Paulo permaneceu, como muitos, e eu estou permanecendo e quero permanecer com todos os meus irmãos. E quero, pelo poder da sua graça, pelo poder do seu Espírito, viver a esperança da tua glória, juntamente com os meus irmãos, na certeza de que a graça de Deus seja manifestada, trazendo salvação a todos os homens, todos. O Senhor não faz acepção de pessoas. Ensinando-nos que renunciando é um processo. Paulo amadureceu muito para nos ensinar isso.
renunciando às impiedades e às concupiscências mundanas. Vivamos neste presente século sóbria, justa e piamente, aguardando a bem-aventurada esperança e o aparecimento da glória do grande Deus, do nosso Senhor Jesus Cristo, o qual se entregou por nós para nos remir de toda a iniquidade e nos purificar para si, como um povo seu zeloso e especial de boas obras. É um processo que vai acontecendo. Então, ao declarar esta realidade, a quem perdoares alguma coisa também eu, significa que aqueles irmãos tinham perdoado aquele pecador. Paulo não tinha, mas agora ele reconhecia. Porque o que eu também perdoei, se é que tenho perdoado, por amor de vós o fiz na presença de Cristo, para que não sejamos vencidos por Satanás. O que Paulo quis dizer? Para que não sejamos vencidos por Satanás. Muita gente não compreende essa realidade, irmãos. Uma das nossas vitórias contra o Satanás é o revestimento da caridade. É, sabe, ele luta para levar vantagem sobre a nossa vida quando ele nos enche de mágoas, ressentimento, indignação e raiva. Porque alguém erra quando não devia errar, alguém peca quando não devia pecar. Então ele usa a fraqueza de alguns para nos atormentar, para nos ver vencido pelo ódio, pela ira, pela raiva, pela cólera. Repito, pela indignação. E muitos se deixam ser vencidos por Satanás, porque são vencidos pela vingança. Pelo olho por olho, dente por dente. Vencidos pela contenda, peleja, dissensão, pela ira, pelas heresias. Vencidos pela soberba, pela jactância, pelo orgulho pessoal, pela presunção. Mas, sobretudo, vencidos pela raiz de amargura, pelo ressentimento, mágoa, tristeza, rancores. E, principalmente, vencidos porque não tem piedade, não tem caridade. Vencidos mais ainda, porque não sabem perdoar como Jesus perdoou. E tudo isso acontece por quê? Porque as pessoas ignoram os ardis de Satanás. Hoje, verdadeiramente, Paulo está escrevendo àqueles irmãos acerca do perdão. Paulo agora compreendia a realidade do mundo espiritual. Sabia que perdoar era a parte mais importante do ministério, da vida dele, da vida da igreja e da vida pessoal de todos os filhos de Deus. Porque a quem perdoardes alguma coisa, também eu. Ele se lembrou com certeza do Pai Nosso. Pai Nosso, que estais nos céus, santificado seja o teu nome. Venha a nós o teu reino, seja feita a tua vontade, tanto na terra como no céu. O pão nosso de cada dia dá-nos hoje. Perdoa-nos as nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores, e não nos induzas à tentação, mas livra-nos do mal. Porque teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Porque se perdoardes aos homens as suas ofensas, também vosso Pai Celestial vos perdoará a vós. Se, porém, não perdoardes aos homens as suas ofensas, também vosso Pai não vos perdoará as vossas ofensas. Eu pude compreender, claro e precisamente, minha graça te basta, meu poder se aperfeiçoa na sua fraqueza, até que você saiba perdoar. Enquanto você não aprender a perdoar, você vai continuar lá. É. Eu vou estar te perdoando. Na minha longanimidade, na minha paciência e benignidade, cujo meu objetivo é te levar ao arrependimento,
Você vai continuar lá onde você está. É o que Jesus está dizendo. A pessoa vai ser induzida à tentação, não por vontade de Deus, mas porque Deus não pode mudar a sua palavra. Ele só perdoa os que perdoam. Os que não perdoam não são perdoados, então são induzidos indiretamente à tentação. Então Jesus está nos ensinando, não nos induz à tentação, mas livra-nos do mal. Sim, Ele nos livra do mal. Porque dele é o reino, o poder e a glória para sempre. Mas deixa claro, se perdoardes aos homens as suas ofensas, também vosso Pai vos perdoará as vossas ofensas e você não será induzido à tentação. Então o mensageiro de Satanás era a tentação. O espinho na carne era a tentação. E Deus não pôde livrar Paulo. Por quê? Ele não livrou aquele outro. Assim Deus não pode me livrar. Não pode livrar você. E por que não pode? Porque é uma condicional. Quando a gente não perdoa, é porque o coração está amargurado, entristecido, enraivecido. Tem um monte de vingança, raiva, cólera, contenda, peleja. Um monte de indignação, ódio, ira e fúria contra aquela criatura a ponto de entregá-la ao Satanás. Então nós ficamos sem perdão, induzido a toda sorte de tentação, a toda sorte de mal. Que mistério é esse, pastor? É o mistério da injustiça quando nós não perdoamos e o mistério da piedade quando perdoamos. Se, porém, não perdoardes aos homens, mistério da injustiça, você vai passar por muitas tentações, não sabe os motivos. Vai chegar a você muitos males, não sabe o motivo. A injustiça vai te cercar e você não sabe os motivos. Por quê? Porque é um mistério. Qual é o mistério? A impiedade de não perdoar. E muitos, além de não perdoar, mente, calunia, difama, injúria, blasfema, entrega, processa. Serão induzidos à tentação, não por vontade de Deus. E não serão livres do mal, não por vontade de Deus. Porque a vontade de Deus é perdoar. Ele é até longânimo, benigno e paciente. Mas, segundo a dureza do coração e o coração impenitente, Deus não pode livrar do mal e nem livrar da tentação os que não sabem perdoar. E isto porque os tais ignoram as astúcias, as artimanhas, os artifícios de Satanás, o processo e o meio que ele usa para obter o sucesso pretendido na alma daquele que não sabe perdoar. Os ardis de Satanás são os recursos engenhosos e as suas habilidades, a sua perspicácia, onde ele usa dos seus artifícios para conseguir o seu objetivo desejado. E para isso é necessário muita astúcia, muita manha, muita, mas muita artimanha. O modo artificial como ele faz com que a pessoa deixe o que é verdadeiro, o que é reto, o que é digno, o que é original, o que é real, e venha para o artifício da mágoa, do ressentimento, da tristeza, da raiz de amargura, da revolta, da indignação, produzindo na pessoa um sentimento falso de verdade, de justiça. E muitos até usam a palavra de Deus, que é a verdade, para aplicar os seus objetivos astuciosos. Satanás tem muitas estratégias e seus ardis levam muitos inocentes ao engano do seu próprio coração. E muitos milhões de cristãos no mundo fazem parte desse processo, desejado pelo ardiloso, pelo enganador. Porque ele é o Deus deste mundo que cega a milhões e milhões no seu entendimento.
e assim não consegue enxergar e nem saber e nem entender o que significa ardil. E isto Paulo sofreu e padeceu. E nos diz com clareza no verso 10 e 11, a quem perdoardes alguma coisa, também eu. Tremendo, não é? Porque o que eu também perdoei, se é que tenho perdoado, por amor de vós o fiz na presença de Cristo. Quer dizer, eu não vou mais me intrometer naquilo que vocês perdoarem, entender, compreender e liberar. Está perdoado. Para que não sejamos vencidos por Satanás. Sabe por quê? Lá atrás ele foi. Assim como eu e como muitos líderes. O que falta é reconhecer. Para que não sejamos vencidos por Satanás. Porque não ignoramos os seus ardis. Tremendo, não é? Algo assim impressionante. Não ignoramos os seus ardis. Sabe, meus amigos, muitas pessoas têm entendimento, têm discernimento, têm sabedoria. Mas está faltando o principal. Como faltou a Paulo, como faltou a mim, como falta a muitos líderes. Como falta a você, muitas pessoas, independente de ser líder ou não. Então eu vejo a sinceridade de Paulo e eu quero encerrar aqui esse assunto para te levar a uma outra confissão espetacular dele, que hoje não ignora mais os ardis de Satanás. Paulo fala uma coisa muito interessante, né? O caráter, né? Nós vamos aqui o verso 12. Paulo fala assim: ora, quando cheguei a Troade para pregar o evangelho de Cristo, abrindo-se-me uma porta no Senhor, não tive descanso no meu espírito, porque não achei ali meu irmão Tito, mas, despedindo-me deles, parti para Macedônia. E graças a Deus, que sempre nos faz triunfar em Cristo. Olha que coisa! E por meio de nós, manifesta em todo lugar o cheiro do seu conhecimento. O cheiro do seu conhecimento. Paulo está, na verdade, declarando que quer conduzir os irmãos diante de Deus num verdadeiro sentimento ligado ao conhecimento, ao discernimento, ao perfeito entendimento, seguindo a Cristo, na verdade, como um triunfo. E desta realidade trazer a todos a Deus como uma coroa de glória e sua graça redentora. E por meio dessa realidade triunfal, o conhecimento de Cristo que traz o perfeito entendimento e assim o discernimento acompanhado da inteligência, da sabedoria e do conselho de Deus faz a vida do cristão ser redimida. E nele se manifestem com suavidade a alegria e o prazer diante dos homens, como na presença de Deus, o desfrute da revelação, do entendimento, da sabedoria, da inteligência, o que nos une e nós nos alegramos e nos amamos ardentemente uns aos outros com um coração puro, porque para Deus nosso Senhor isso é agradável. Que quer que todos os homens se salvem e venham ao conhecimento da verdade. E isso resulta em vida, o cheiro suave do seu conhecimento. Porque para Deus, somos o bom cheiro de Cristo. Nos que se salvam, isto é, naqueles que amam a verdade, que amam a justiça, que buscam conhecimento, entendimento, que se humilham, que choram, que pranteiam, em amor à revelação, ao conselho de Deus, descobrindo seus erros, iniquidades, transgressões, somos o bom cheiro de Cristo nos que se salvam. E nos que se perdem, infelizmente, são os que não aceitam essa realidade. Para estes que se perdem, cheiro de morte, não suportam ouvir a pregação, não suportam ouvir a revelação, não suportam ouvir que estão errados, que são iníquos, que são transgressores, porque não querem mudar. Então é cheiro de morte para morte, e se sentem
indignados, raivosos e por aí cheios de amargura, ressentimentos, ódio, tristeza, não se importam de serem vencidos por Satanás, aceitando seus ardis. Mas, para aqueles que amam o conhecimento, em busca do entendimento, do discernimento, em busca da sabedoria, da inteligência espiritual, corroborados no Espírito Santo, na força do seu poder, adquirindo o cheiro suave para a vida eterna. É cheiro de vida para a vida, porque a palavra, o conhecimento, é espírito e vida para a vida eterna daquele que crê. E para essas coisas, quem é idôneo? Quem é idôneo? Quando Paulo faz essa pergunta, e para essas coisas, quem é idôneo? É uma pergunta vaga. Eu demorei 28 anos para entender essa realidade. E para essas coisas, quem é idôneo? Paulo está dizendo que idôneo é aquele que é próprio para alguma coisa, conveniente e adequadamente habilitado. Idôneo é aquele que tem condições para desempenhar ou ministérios, ou os ministérios, os cargos a ele dado para realizar como obra de Deus. Idôneo é aquele que está apto, capaz, habilitado e que tem competência. Sabe, meu amigo, eu fiquei pensando, o menino Paulo não tinha habilidade. Não estava apto, não era capaz, não era competente. Ele não estava em plenas condições para desempenhar aquela realidade a qual ele estava enfrentando naquele momento. Por isso, vagueou nos seus pensamentos e cometeu aquela atrocidade, como muitos de nós cometemos. E inconvenientemente, inadequadamente, tomou uma atitude impensada. Faltou a ele o quê? Idoneidade. Ele estava incapacitado naquele momento e agora, com humildade, ele dá testemunho fiel da sua conveniência. No momento bom, útil, para ele, para a Igreja de Coríntios e para toda a liderança de todo o tempo nesses 2000 anos para a Igreja. E sabe, idôneo é aquele que não está deteriorado e corrompido pelo seu egoísmo, pela sua moral, pela sua jactância, pela sua presunção. Idôneo é aquele que é cumpridor das suas obrigações com responsabilidade espiritual diante do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Idôneo é aquele que, sem nenhum engano, falsidade ou fingimento, serve a Deus, reconhecendo a sua onisciência, onipresença, onipotência. Idôneo é aquele que não causa danos, trazendo condenação a outros inocentes, como ele fala no capítulo 4, quando ele diz, pelo que tendo este ministério, segundo a misericórdia que nos foi feita, não desfalecemos. Antes rejeitamos as coisas que por vergonha se ocultam, não andando com astúcia e nem falsificando a palavra de Deus. E assim nos recomendamos à consciência de todo homem na presença de Deus, pela manifestação da verdade dos seus próprios erros, daquilo que poderia ser a sua vergonha, a sua desonra, o seu ultraje, a sua humilhação, aquilo que poderia lhe ser inferioridade, indecência, indignidade, ainda que muitos julgassem assim. Mas ele era idôneo, responsável, íntegro, verdadeiro, honesto, apropriado, adequado agora, e sendo testemunha fiel, porque agora ele é conveniente, preparado para ser útil, estimado de Deus, amado de Deus, provado no cadinho da humilhação, mas não deixou-se deteriorar pela sua vanglória, pela sua vaidade, pela sua jactância. Anulou-se a si mesmo,
e não teve vergonha, não teve timidez, acanhamento, recato, não teve, meu querido, vergonha de expor. E ele se expôs de uma maneira impressionante. Ele preferiu se expor do que ser indecoroso, desonesto, vexatório, tendo praticado aquilo que lhe impediria diante de Deus e diante dos homens ser astucioso, enganador, profano e falsificador da palavra de Deus. E ele fala isso aqui em 2 Coríntios capítulo 4 e aqui no verso 17 do capítulo 2. Mas eu ainda chego lá. Então, idôneo, meu amigo, é aquele que reconhece a onipotência, onipresença e onisciência de Deus e sabe que não pode ser falso, não pode ser fingido, dissimulado, não pode ser enganador e falsificador da palavra de Deus, não pode ser prevaricador e perjuro. Então, Paulo fala... Porque nós não somos como muitos falsificadores da palavra de Deus. Então, naquela época o negócio já estava feio. Imagine hoje, quantos falsificadores da palavra de Deus que não têm idoneidade e o povo não sabe nem o que é idoneidade, nem se preocupa. E come gato por lebre e assim vai, falsificadores. Porque nós não somos como muitos falsificadores da palavra. E onde está a falsificação da palavra de Deus? Está aqui, ó. Está naquele que desfalece, que joga fora a misericórdia e o ministério da reconciliação, porque não rejeita os seus pecados, iniquidades, transgressões, os seus erros por vergonha. E anda ocultando os seus erros, seus pecados, iniquidades, suas fraquezas. E assim, andando com astúcia, falsifica a palavra de Deus. E não há o testificar do Espírito Santo. Falsificador da palavra de Deus. Falsificador é aquele que realiza a falsificação. Ele é um falsário, cujo objetivo é fraudar, alterando o valor real da verdade. E se faz passar por verdadeiro quando não é, porque ele não é transparente. Falsificador é aquele que é adulterador das substâncias, da essência, da verdade do Espírito Santo, dos valores reais. No caso aqui, valores espirituais, que enriquecem. Eu vejo quantas pessoas falam, pastor Araújo, o seu pranto, a sua súplica, as suas lágrimas, a sua verdade, a sua sinceridade tem transformado a minha vida. Por favor, não tenha vergonha de ser humilde. Sabe, meu amigo, como isso me ajuda. E como eu sei que não são muitos, eu volto a lembrar dos remanescentes. Como eu já cansei de pregar lá em Sofonias, capítulo 3. E levo você lá, já preguei muito, está tudo escrito. Mas deixarei no meio de ti um povo humilde e pobre. É o que eu sou, humilde e pobre. Como Paulo, vil e desprezível. Mas confio no nome do Senhor. E está escrito, meus irmãos, o remanescente de Israel não cometerá iniquidade, nem proferirá mentira, e na sua boca não se achará língua enganosa, porque serão apacentados, deitar-se-ão, e não haverá quem os espante. Canta alegremente, ó filha de Sião, ó filha de Sião, rejubila, ó Israel. Regozija-te e exulta de todo o teu coração, ó filha de Jerusalém. O Senhor afastou os teus juízos, exterminou o teu inimigo. O Senhor, o rei de Israel, está no meio de ti. Tu não verás mais mal algum. Naquele dia se dirá à igreja, Jerusalém, não temas, ó Sião. Não se enfraqueçam as tuas mãos. O Senhor teu Deus está no meio de ti, poderoso para te salvar. Ele se deleitará em ti com alegria, calar-se-á por seu amor, e gozar-se-á em ti com júbilo. Os que em ti se entristeceram por causa da reunião solene, eu os congregarei. Esses para os quais o peso foi uma afronta. Eis que naquele tempo procederei contra todos os que te afligem,
e salvarei os que cocheiam. Sabe, meu amigo, como é importante entender essa realidade. E recolherei os que foram expulsos. Então eu estou nessa esperança. Os que cocheiam. Você quer saber quem são os que cocheiam? Os que cocheiam, meu amigo, são aqueles que caminham com dificuldade, apoiando-se com mais frequência. Estes, em suas pernas, há defeitos. Nos seus pés, defeitos por falta de entendimento. Estão em lesão temporária, claudicando, mancando. E muitos estavam assim, eu não sabia compreender, mas hoje eu compreendo. Claudicando, mancando, hesitando, vacilando muitas vezes, cambaleando, manquejando. Sabe, hoje eu digo para você, o celibato não me ensinou assim. O celibato me ensinou a desprezar os que não conseguiam se santificar. Era como se fosse cristão de segunda, de terceira. O importante é que eu já tinha conseguido o meu objetivo. Aquele que estava cocheando era como se não quisesse ser santo. Que desgraça, meu irmão. Que desgraça, que vergonha que eu tenho. Porque muitos estavam sob lesão temporária, defeito espiritual temporário. Por qualquer razão. Estavam buscando se apoiar, caminhavam com dificuldade, estavam claudicantes, manquejando. E sabe o que eu me lembrei? E eu me lembrei agora que eu preguei essa realidade aqui, ó. Portanto, tornai a levantar as mãos cansadas, os joelhos desconjuntados, e fazei veredas direitas para os vossos pés, para que o que manqueja lá, cocheando, se não desvie inteiramente. Eu não tinha entendimento. Eu não fui ensinado assim. Vai na internet, pesquisa, vê se alguém sabe o significado disso. Antes seja sarado. Meu amigo, para ser sarado, é necessário o amor, a piedade, a misericórdia, a compaixão, a condescendência. Então, quando eu fiz esse estudo, eu entendi que seguir a paz com todos é muito mais do que a santificação. Seguir a paz é muito mais do que a santificação. E onde fica o celibato? Ele desaparece. O celibato é pessoal. A paz com todos é gloriosa em Cristo. O celibato torna o homem vaidoso. Ele não se importa com os cansados, abatidos, aflitos que estão cocheando. Ele não se importa com os que estão manquejando, que estão se desviando inteiramente. É muito fácil dizer, ah, esse não ama a santidade, esse não ama o celibato, esse não quer ser santo. É muito fácil falar isso. Sabe, meu amigo, seguir a paz com todos e a santificação, sem a qual ninguém verá o Senhor, sem a qual, que santificação é essa? Santificação sem a paz com os demais, tendo cuidado de que ninguém se prive da graça de Deus. O celibato privou as pessoas da graça de Deus na minha vida. E encheu muitas pessoas de raiz de amargura porque se sentiam incapazes. Cocheantes, vagueando, se sentiam incapazes, amarguradas, entristecidas, porque hesitavam, vacilavam, caíam, e achavam que não tinha mais jeito, porque não conseguia vencer o pecado, não conseguia vencer as concupiscências, não conseguia, estavam manquejando, manqueteando, bambaleando, vacilando, caíam no mesmo erro uma, duas, três vezes, fraquejavam intelectualmente, espiritualmente, apresentando suas imperfeições e falhas, as suas deficiências. São esses hoje o que eu carrego dentro da igreja. E com muito amor e dedicação eu quero dizer a todos aqui, minha preocupação é de que ninguém se prive da graça de Deus e de que nenhuma raiz de amargura brotando vos perturbe, por elas muitos se contaminem. Evidentemente que ninguém pode ser fornicador ou profano como foi Esaú, que vendeu o seu direito de primogenitura por um prato de lentilha. Mas a palavra fala, sabe, meus irmãos, e eu fico impactado porque naquele tempo procederei com todos os que te afligem e salvarei os que cocheiam.
e recolherei os que foram expulsos. Senhor, cumpre a tua promessa. Traz os que foram expulsos, os que cocheiam. Recolhe a cada um deles e lhes darei um louvor e um nome em toda a terra em que foram envergonhados. Traz os que estão fraquejando, que caíram no erro, nas faltas. Traz os imperfeitos, cheios de falhas e deficiências, mas que te amam e querem a tua palavra, que querem a tua verdade. Traz aqueles em que se revela a incerteza, a dúvida, que são vacilantes, que cometem de novo, eu falo, erros e falhas, que não estão completos, porque lhes falta alguma coisa, porque são defeituosos. Traz os coxos, cegos, aleijados, os que não têm quem os ajude, que estão andando em desequilíbrio, mas que se movem com lentidão na tua direção, não importa. Ainda que manquejam e cocheiam, mesmo cheios de falhas e erros, Deus não os descarta. Quem sou eu para descartá-los? Então, Senhor, eu te louvo, eu te agradeço. Em nome de Jesus, naquele tempo, diz o Senhor, vos trarei, naquele tempo, vos recolherei. Certamente vos darei um nome e um louvor entre todos os povos da terra, quando reconduzir os vossos cativos diante dos vossos olhos, diz o Senhor. Eu te louvo e te agradeço, Senhor. Eu te dou graças no nome de Jesus. Porque em meio às minhas fraquezas, meus pecados e iniquidades, eu não sou o falsificador da tua palavra. Eu não adultero a tua palavra, nem a substância da tua palavra. Eu não adultero os valores reais. Eu não dou falsa interpretação à tua palavra, induzindo as pessoas ao erro, desvirtuando, falsificando a verdade para encobrir os meus erros, os meus pecados, com astúcia e enganosamente, fraudulentamente. Falsificador da palavra de Deus, ele traz consigo características do que é contrário à verdade, à justiça. É contrário a Mateus, Marcos, Lucas e João. Isso é falsificador da palavra de Deus. Ou o que da verdade também se aproxima, apenas na aparência, porque é falso, enganador, mentiroso. Sua maldade está oculta, e no tal falsificador se revela e se encontrará o fingimento, dissimulação, hipocrisia. Exemplo, vou dar um exemplo, a falsidade da sua compaixão é revoltante. Então veja, muita gente com falsidade finge compaixão. Ah, coitado, isso, aquilo, aquilo outro, vamos ajudar o fulano, o outro. É mentira. Quando você vai descobrir, o sujeito é falso, mentiroso, dissimulado, enganador, só queria saber e entrar na sua intimidade. Pois o tal revela tendência para enganar. É pérfido, desleal. A falsidade está arraigada no seu comportamento, nos seus sentimentos, no seu espírito, na sua alma, no seu âmago, no seu ventre, na sua memória. Sabe, meus amigos, isto no mundo jurídico secular é crime contra a fé. Fé pública, é claro, pois consiste na alteração intencional da verdade com o intuito de prejudicar alguém. Isso eu vi demais, e passei demais, e sou vítima dessa realidade. E no mundo espiritual, como é que se chama isso? Falsidade religiosa. Falsificadores da palavra de Deus, adulteradores da verdade. Sabe, meus amigos, isso é impostura. E eu lhe pergunto, quando o Filho do Homem vier, achará a fé na terra? Realmente, eu quero lhe dizer, quem é que quer viver esta verdade? São pouquíssimas pessoas. Então eu levo a você, nesse momento, essa realidade, e dizer para você quem teria coragem, assim como Paulo, de confessar tal realidade. Aqui, em 2 Coríntios capítulo 2, Paulo diz, porque nós não somos como muitos, naquela época, hein? Muitos falsificadores da palavra de Deus. Antes, falamos de Cristo com sinceridade,
como de Deus, na presença de Deus. É assim para mim o que eu prego, o que eu ensino, o que eu instruo. É assim para mim aquilo que eu transmito, na presença de Deus. Na presença de Deus. Me coloco todo instante, todo momento, com minhas fraquezas, com os meus pecados ainda. Sei que estou, assim como Paulo disse, meus irmãos, em Romanos capítulo 7, o bem que quero não faço, o mal que não quero esse faço, porque não faço o bem que quero, o mal que não quero esse faço. Ora, se eu faço o que eu não quero, já não faço eu, mas o pecado que habita em mim. Quando Paulo fala de idoneidade, ele está falando isso aqui, ó. Habilitado, capacitado, idôneo, porque era verdadeiro, honesto, íntegro, responsável. Tirando a igreja da condenação, confessando os seus erros, confessando os seus pecados, acha então em mim esta lei, que quando quero fazer o bem, o mal está comigo. Porque segundo o homem interior, tenho prazer na lei de Deus. Mas vejo nos meus membros outra lei que batalha contra a lei do meu entendimento e me prende debaixo da lei do pecado que está nos meus membros. Miserável homem que eu sou, quem me livrará do corpo desta morte? Dou graças a Deus por Jesus Cristo. Dou graças a Deus pela humildade, pela mansidão, pela bondade, pela benignidade, longanimidade e paciência. Dou graças a Deus pela condescendência, pela piedade, fraternidade, pela consolação. Dou graças a Deus pela caridade. Dou graças a Deus pelo perdão. Dou graças a Deus por Jesus Cristo nosso Senhor, assim que eu mesmo, com entendimento, eu sirvo a lei de Deus, mas com a carne a lei do pecado. Sabe, meus amigos, a revelação é simplesmente espetacular. Agora há pouco, quando eu citei a você os ardis de Satanás, quando Paulo fala, porque não ignoramos os ardis de Satanás, no verso 10 e 11 do capítulo 2 de 2 Coríntios, ele fala algo, porque o que eu também perdoei, se é que tenho perdoado, por amor de vós, o fiz na presença de Cristo, para que não sejamos vencidos por Satanás, porque não ignoramos os seus ardis. Eu lembrei de algo muito interessante, que o mesmo apóstolo Paulo, ele fala lá no livro de Efésios, no capítulo 4, ele diz algo impressionante, no verso 26, aqui você pode ver os ardis de Satanás. Irai-vos e não pequeis. Olha a coisa tremenda. Muitas vezes a gente lê essa palavra e não entende. Irai-vos e não pequeis. Não se ponha o sol sobre a vossa ira. Não deis lugar ao diabo. Então eu vou incluir essa revelação aqui, porque eu achei ela muito interessante. Paulo, segundo a graça de Deus, meus irmãos, forjado por Deus, macerado, moído na sua humilhação, mas conduzido por Deus para a expiação do pecado da igreja, dos pecados dos irmãos. Ele passa, então, a aconselhar os irmãos segundo a sua idoneidade, segundo a sua capacidade, segundo as suas experiências, sabedoria e inteligência adquirida nas suas fraquezas. Paulo passa a dar um entendimento para todas as igrejas, entendimento este que serve no decorrer desses 2000 anos. E diz claro e precisamente as realidades que muitos ignoram. Ignoram o conhecimento, ignoram o entendimento, o discernimento, ignoram a humildade, ignoram as fraquezas, ignoram a sua confissão, porque não querem ser seus imitadores, como ele é de Cristo, como ele é imitador de Deus, como filho amado. E fala isso para nós também, que nós devemos ser imitadores de Deus como filhos amados, andando em amor, como também Cristo nos amou
e se entregou a si mesmo por nós em oferta e sacrifício a Deus, em cheiro suave. O que ele está querendo dizer é que nós também devemos nos entregar como Cristo se entregou por nós. Nos entregar a Deus em sacrifício, em cheiro suave, cheiro do seu conhecimento. Conhecimento do seu amor, da sua bondade, da sua mansidão, da sua temperança. Cheiro suave do conhecimento da sua condescendência, longanimidade, benignidade, beneficência. Cheiro suave da sua comunicação, das suas aflições, para ser conforme à sua natureza. Cheiro suave da sua piedade, fraternidade, caridade e do seu perdão. Nos entregando por amor de cada um dos irmãos, sendo imitadores de Cristo como filhos amados, assim como Ele o foi. E em nome de Jesus nós estamos buscando ser também. Quando Paulo fala dessa realidade dos muitos falsificadores da palavra de Deus já naquela época, imagina hoje, quando eu falo que ignoram esses ensinos, muitos na verdade ignoram os ardis de Satanás, as manhas e as artimanhas de Satanás. Ignoram a sua falsidade, o seu fingimento, porque não querem viver a realidade da graça de Deus como ela tem que ser vivida. Paulo estava tão experimentado que ele disse: irai-vos e não pequeis, não se ponha o sol sobre a vossa ira, não deis lugar ao diabo. Sabe o que significa isso, meu amigo? Eu demorei anos para compreender e vou transmitir a você o que o Espírito Santo me fez entender. Quantas vezes você se ira e peca? E muita gente acha que não peca. Pois é, irai-vos e não pequeis. Significa irai-vos, fica calado. Mantenha a mansidão, mantenha a humildade. Irai-vos e não pequeis é: não abra sua boca, não meça, não julgue, não condene, não imita opiniões, não desabafe, não murmure. Irai-vos e não pequeis é: fecha a boca, não deixa ninguém saber o que você está sentindo, pensando. Irai-vos e não pequeis é: mantenha a piedade, mantenha a caridade no seu espírito e, sobretudo, libere o perdão instantaneamente, porque só os piedosos fazem isso. Mas quando fazemos o contrário, quanta gente se ira e já começa a desabafar logo em seguida, berrar, xingar, espernear, gritar, fala mal, mede, julga, condena, se enche de amargura, ressentimento, rancor, vingança. A soberba possui o sujeito e sabe o que aconteceu? A pessoa está coberta do pecado, indignada, raivosa, porque assimilou a ira. Paulo diz: irai-vos e não pequeis, ponto e vírgula, e logo em seguida diz: não se ponha o sol sobre a vossa ira. Antigamente eu imaginava, meus irmãos, que o sol era me consertar enquanto estava de dia e não deixar passar a noite. Teria que me acertar, por exemplo, com a minha esposa. Como eu disse, eu nunca dormi intrigado com a minha mulher, brigado com ela. Mas na verdade eu não tinha discernimento. Hoje eu tenho discernimento. Eu não estava fazendo o que era errado, estava fazendo o que era justo, evidentemente, mas hoje eu compreendo. Não se ponha o sol. O sol ilumina o dia. O sol, Jesus é o sol, o sol da justiça. Olha que coisa tremenda. É o que traz o dia para a nossa vida iluminado. Então, quando nós, irados, pecamos, o sol se põe por causa da ira. O sol que se põe é o amor que sai, é a bondade, é a mansidão, a temperança que sai, é a benignidade, longanimidade, paciência que sai da nossa vida, é a fraternidade, a condescendência, a piedade que sai da nossa vida, a caridade que sai da nossa vida, o perdão sai, porque você tem que desabafar, tem que botar para fora,
como os psicólogos ensinam, que você tem que desabafar. Não, você está deixando Jesus sair da sua vida definitivamente. E sem se aperceber, o dia se apaga sobre a vossa ira. E aquele lugar que era de Jesus, seu corpo, alma, espírito, coração, pensamento, sua consciência, seu sentido, sua memória, seu cérebro, é entregue ao diabo. Por isso muita gente é privada dos sentidos, termina gritando, xingando, falando o que não quer. O bem que quer não faz, o mal que não quer faz. E se faz o que não quer, já não é ela, mas o pecado que habita. Nesse caso, o pecado é a morte, é o diabo. Porque o sol se pôs sobre a vossa ira. E aquele lugar que seria do Pai, do Filho e do Espírito Santo, agora é de outro. É do diabo. Por isso muita gente termina não somente gritando, berrando, agredindo, a socos, pontapés, tapa, paulada, termina dando facadas e tiro e matando o ser amado. Porque deu lugar ao diabo. A ira dominou, escureceu o entendimento. Entenebreceu-se o entendimento, escureceu o mundo espiritual, ficou negro em trevas, a luz não brilhou, o sol desapareceu, Cristo sumiu por causa do pecado, absorvido pela ira. E onde é que está a participação da lei nisso? Romanos 4,15. A lei opera a ira. Onde não há lei, não há transgressão. Olha que coisa tremenda. Romanos 4,15. Isso é uma realidade, meu amigo. Então eu quero deixar claro para você. Paulo, ele cresceu muito no mundo espiritual. Ele entendeu perfeitamente. Porque a lei opera a ira, opera o ódio, a raiva, a cólera. Opera as trevas. Opera a noite. Faz a pessoa dar lugar ao diabo, à morte. Porque onde não há lei, que é isso que nós temos que nos livrar, não há transgressão. E por que não há transgressão? Porque a humildade, a mansidão, a temperança, a bondade, a benignidade, a natureza divina, a piedade, a caridade, ao perdão e a fraternidade. E eu vou seguir com você com essa revelação e deixar claro para você a grandeza da confissão do apóstolo Paulo me levou à compreensão desta realidade, e eu dou graças a Deus que nenhuma profecia da Escritura é de particular interpretação, mas os homens santos de Deus falaram inspirados por Deus, e eu quero levar a sua compreensão essa realidade e vou te mostrar um pouco mais da revelação a partir da revelação da confissão. O apóstolo Paulo confessa abertamente para o mundo que, apesar de ter visto Cristo, ter conhecido todos os mistérios, ele não tinha caridade. Me aguarde só um instante.